running. Head out on the highway, looking for adventure. And whatever comes our way, yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of your guns and bombs and explode into space. I like smoking lightning. Heavy metal thunder, racing with the wind. Levanta, levanta, levanta. Evaristo, MDR. Aí, top de linha. Aê, munha! Você filmou o pouso? Pode! É!
aconteceu? Sei lá, e puxou, eu fui puxando e... Mas tá normal agora? Melhorou um pouquinho lá, ó, a velocidade, ó. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Tá muito embalado, Vari, sobe ele. Vira o Leme. Ô, braquiara de novo, acho que é vai. Partiu! Ei, gambiarra do caralho! Aí, vira aí pra nós ver, vira aí! Tá um fera do aero! Ele mantém igual o outro, não. Ele volta pra cima, não é igual o outro, você faz o loop ao contrário, não. Ele passa do ponto. Olha o fera do aero aí, ó. Biãozinho nem tá fazendo barulho mais. Que é isso? Esse é gambiarra mesmo. E na hora que faz pra ele, faz direito.